Deputado rasga o Lula, chamou de mijão. Olha isso. Comentários, eu quero fazer uma pergunta. Um presidente da República pode ameaçar deputados? Um presidente da República pode tentar comprar deputados parlamentares? Pode! Alguém pode me responder? Da esquerda, alguém pode me dizer? Ah, ninguém fala nada! Todo mundo calado! Todo mundo calado! Lula querendo comprar parlamentar e ameaçando! Ameaça ao poder legislativo. Por isso, eu estou com um requerimento pedindo o impeachment de Lula, baseado na Constituição, artigo 85, crime de responsabilidade. Impeachment do barbudo, mentiroso, ex-presidiário. Cadê a picanha, deputados? Cadê? Agora é abóbora. Abóbora. Ele está oferecendo abóbora para substituir a picanha. Povo brasileiro, que presidente irresponsável! Eu sei que o Brasil está de olho, está vendo. Tem gente, ó, arrependido de fazer o L. Ai, por que que eu fiz o L, meu Deus do céu? Estão arrependidos! Um presidente irresponsável mente para o povo. Cadê a picanha? Vocês estão comendo? Mas o pobre não está. Porque o pobre está passando dificuldade, nem mais pode buscar dinheiro empréstimo consignado do banco no Banco do Brasil e na Caixa Econômica. Porque esse mentiroso, ex-presidiário, somente, aliás, ele já declarou, né, deputados? A gente tem que mentir, mentir, mentir. Palavras do barbudo mentiroso. Temos que mentir até se tornar verdade. Afinal de contas, que pena. O Brasil tem um presidente nessa situação. Isso nos envergonha, gente. Um presidente cachaceiro, um presidente que faz xixi na calça, não vou nem falar. Só para concluir, excelência. Um presidente que faz xixi na calça. Vocês não se envergonham, não, de ter um presidente desse, rapaz? Eu me envergonho. O Brasil se envergonha. Sem vergonha de ter um presidente mentiroso que mente diariamente. E agora, disse que quer se vingar. Ah, presidente, pode recompor aqui, porque está tendo um atrapalho aqui, presidente. Me dê mais uns. Olha, questão de ordem, vice-liderança do PT, presidente. Questão de ordem. Questão de ordem, presidente. Tem um deputado na tribuna. Quando o deputado estiver na tribuna, o respeite o deputado na tribuna e depois eu ouvi. Deputado, por favor. Tempo dele, presidente. Lula mente diariamente. Lula é ex-presidiário, sim. Por isso eu pedi o impeachment dele, baseado no artigo 85 da Constituição, porque ele quer comprar parlamentar, está intimidando os parlamentares. Artigo 85 da Constituição. Brasil, brasileiros, me ajudem. Vamos pedir o impeachment desse ex-presidiário. Faz o impeachment. Presidente, eu. Quem é que é a favor do impeachment do Lula aí? Faz como o deputado pediu, bota um i aí no nosso comentário. Você é a favor do impeachment? Faz o i de impeachment. E aqui você vê a raivinha dos deputados pela fala do deputado. Quando chamavam Bolsonaro de genocida, ninguém falava nada. Agora você não pode chamar o Lula de mijão. Você não pode chamar o Lula de vagabundo. Você não pode pedir um impeachment porque o pessoalzinho, o amorzinho do bem agora, o amor venceu, ficam tudo nervosinho. Não, meu filho, vocês começaram essa guerra. Agora aguenta. O PT é igual aquele amigo nosso que gosta de sacanear. E quando você sacaneia, fica brabinho. Fica brabinho. Se você não gosta, então não sacaneia. É assim que tem que ser. Bota o i do impeachment aí, galera. Temos que impeachment esse vagabundo. Qual é o artigo da Destinando questão ao de ordem? senhor, tá certo? Então, artigo 95. Em qualquer fase da sessão da Câmara ou definição de reuniões da comissão, poderá ser usada a palavra para reclamação, restrita durante a ordem do dia, à hipótese do parágrafo único do artigo 55 ou das matérias que nela figurem. Então, dentro daqui do artigo,
A gente está pedindo para o senhor dialogar com os nobres deputados. Ela achou errado xingar o Lula, fazer a fala deles, dela. Mas sem ofensa, presidente. Nenhum deputado poderá referir-se de forma descortês ou injuriosa a membro. Nenhum deputado poderá, forma descortês, chamar o Bolsonaro de genocida era o quê, pessoal? Era o quê? Ah, podia, entendi. Pro Bolsonaro não tem porra de regra nenhuma, fala o que quiser. Agora, pro Lula, eles querem todas as regras possíveis. Não pode falar nervosinho com o nosso presidente, porque ele tá doentinho. Vai cagar. Do poder legislativo ou a autoridade constituída e dos demais poderes da República. Quando eu lançava a mão desse inciso, eu era taxada de censuradora, queria censurar os parlamentares. E a esquerda chamando o Bolsonaro de genocida para lá, genocida para cá, aquela festa, né? E agora, né, tá surpresa de ninguém, surpresa de zero pessoas neste plenário. É a esquerda que está invocando esse inciso, querendo calar os parlamentares que estão falando dos fatos que estão acontecendo nesse exato momento. Nós estamos sendo obrigados a ouvir do chefe máximo do Poder Executivo, né, ameaças a promotores, senadores, ex-juízes, investigadores. Palavras dele de que irá perseguir, que não vai dar trégua, não vai deixar para lá aquelas pessoas que movimentaram a máquina institucional para fazer o seu ministério constitucional de processar, investigar, processar, julgar. E ainda a gente ouve pessoas, né, parlamentares que hoje ocupam cargos no executivo, vim querer dizer que é tudo normal, é normal o que o presidente Lula falou. Isso mostra indignação. Indignação? Então agora, alguém que tem que dar exemplo, que é o líder, né, de uma nação, diz que vai, né, usa palavras de baixo calão, repete, porque sim, essas palavras, ele se referia a um período em que ele estava preso. Mas ele repetiu agora, dando entrevista para o blog esquerdista radical 247. Dizer que quando ele estava lá, então ele repetiu a palavra. Ele reafirmou o que ele disse. Zero arrependimento. Zero juízo de valor sobre as suas palavras. Ele acha que está certo. E o deputado Paulo, ex-deputado, não sei, Paulo Teixeira, Paulo Pimenta, se não me engano, do Rio Grande do Sul, disse que o Lula está certo, que isso é um espelho da indignação da pessoa injustiçada. Ora, primeiro, a gente tem que começar a desconstruir as mentiras, as fake news. Ele não tem que se sentir injustiçado, porque, na verdade, ele nunca foi absolvido dos crimes pelos quais ele foi condenado. E ele não foi condenado só pelo juiz Sérgio Moro. Depois disso, os desembargadores federais confirmaram a condenação e ainda acharam que o Sérgio Moro, como diz, foi muito brando. Agravaram a pena. Depois o STJ disse também, está tudo certo. Confirmou as condenações, confirmou a autoria dos fatos, confirmou os fatos, confirmou tudo. Aí depois, por malabarismo jurídico, malabarismo, ele foi descondenado, jamais absolvido. Nós ouvimos o ex-ministro do Supremo, ministro Marco Aurélio, afirmando com todas as letras, quando nós julgamos, nós não absolvemos o Lula, não. Por filigranas jurídicas. E eu quero reafirmar aqui o que o ministro Marco Aurélio falou. O erro que eles encontraram processal, sabe qual foi? Foi uma incompetência territorial, que pela norma processual é uma incompetência relativa. Depois que se aprecia essa incompetência, a primeira vez que ela é alegada, ela não pode mais ser alegada novamente, porque não era uma incompetência absoluta que anularia todo o processo. Era uma incompetência relativa.
precluiu, mas em favor do descondenado, né? Porque precisavam tirar o Lula da cadeia para concorrer com o Bolsonaro, porque o PT não formou líderes, o Lula nunca formou. Pessoal, presta muita atenção no que ela está falando aqui agora, porque é muito pertinente no que a gente vai falar. Presta atenção no que ela diz da jogada orquestrada mundialmente para conseguir tirar o presidente Bolsonaro do poder. Presta muita atenção no que ela fala aqui agora. Olha, voltando. Em favor do descondenado, né? Porque precisavam tirar o Lula da cadeia para concorrer com o Bolsonaro, porque o PT não formou líderes. O Lula nunca formou líderes. Então precisaram tirar o Lula da cadeia, dizer que ele foi, né, descondenado, que havia um erro processual, para ele concorrer contra o Bolsonaro nas eleições, porque eles não tinham ninguém capaz de enfrentar o Bolsonaro. Foi isso que aconteceu. Aí agora a gente ouve, né, que o lado de lá do plenário dizer que a gente não pode falar essas coisas. Querem nos ensinar a fazer a oposição? E todo o tempo que a gente ficou ouvindo vocês falarem de Bolsonaro, o genocídio e isso e aquilo. Todas as barbáries que a gente ouviu. Todas as barbáries. Agora não vale mais. A gente não pode fazer oposição. Graças a Deus, nessas eleições de 2022, o povo elegeu vários deputados de direita. Vários foram reeleitos e gente nova, com sangue nos olhos, com sangue quente, chegou aqui para lutar, para representar o povo de direita, deputado Abílio, como Vossa Excelência, que todos os dias sobe na tribuna para representar o povo que te elegeu. O povo brasileiro é conservador e a gente tem que ficar ouvindo essas coisas, vem dizer que a gente está trazendo baixaria. Sensacional, né? Sensacional o que a nossa querida deputada falou. E tem que ser assim. Não é para olhar para trás, é para bater de frente com essa esquerdalha que está ali. Eu venho falando para você há meses que nós seremos uma forte oposição. Temos que buscar o impeachment do Lula. Já foi aprovada a CPMI, já foi aprovada. Vai ser lida agora mês que vem. Nós temos que ir para cima. Essa, o Lula doentinho, essa cortina de fumaça, para a gente parar de falar dele, para ele sumir do mapa, para que a poeira venha baixar. Não vamos parar, não. Não vamos parar, não. Vamos continuar falando do caso do Moro, procurando saber quem é culpado.